Fala Vascaino, aqui de Martins, tudo bem? Passando aqui rapidinho para deixar aquelas notícias que está acontecendo no Vascão, só para você ficar antenado o que está acontecendo lá no Vasco. Todo dia acontece uma notícia, né? Uma não, várias. Então vamos lá. Estou olhando a minha cola aqui. Então o que que acontece? O Carlos Brasil deu uma declaração aí que nós vamos ter times de operários. Tá? Então o Vasco vai montar um time para jogar a Série B, de um time que é participativo, um time de operários, tá vendo? Qualificados, para estar jogando a Série B. Então, galera, a gente não pode esperar também várias contratações bombásticas, não vai ter nada disso. Vai ter jogadores pontuais e agora, com inúmeros casos que estão acontecendo de contusões aí com jogadores do Vasco, nós vamos atrás do Carlos Brasil, que falou que pode ir atrás de uns dois jogadores aí, zagueiros, né? Pode contratar um zagueiro ou dois zagueiros, eles vão atrás de dois zagueiros mais ou menos. Foi isso que ele falou na declaração que ele deu no lance. Tá? E falando aí da confusão aí da SAF ainda no Cruzeiro, tá uma confusão danada, tá vendo? Pô, a SAF do Cruzeiro, eles vão ser obrigados ou eles vendem essa SAF por 50 milhões pro Ronaldo Fenômeno, ou então eles vão ser forçados a aceitar, tá vendo? Ser vendida por 26, isso na força, né? E aí o Ronaldo vai acabar ficando com 90% aí das ações. Tá uma confusão danada. Eles têm até a data 18 de abril, tá, para resolver essa pendenga toda lá. Eu sei que essa SAF, para eles, não veio para resolver, veio para causar mais problemas, tá? Mais problemas. Então, porra, o torcedor do Cruzeiro que estava aí desesperado, ansioso, carente, porra. Mas o Cruzeiro era diferente, porque o Cruzeiro, bem dizer, já está falido, certo? Então eles achavam que essa SAF seria uma coisa boa para eles e o tiro está saindo pela culatra, não vai ser uma coisa boa. Tomara a Deus, né, que essa SAF do Vasco não passe, né, porque eu sou contra a SAF. Mas vamos lá, os sócios estatutários vão votar, tá, aconteceu já a votação da SAF no estatuto aí, então foi aprovado, né, os conselheiros, né, aprovaram a SAF. Tem conselheiros aí que ficavam em grupos falando que iam ser contra tudo, isso tudo, contra tudo, contra todos, e aí aquela mesma coisa de sempre, né, eu sou, nos grupos, né, eu sou contra, eu sou isso, eu vou revolucionar, eu vou ser a oposição da oposição, mas eu voto sim. É dessa forma, né? Então é aquilo que a gente está falando sempre, essa gestão do Vasco está junto com a oposição, que não tem oposição, é tudo uma coisa só. Então a gente está aí esperando aí, ó, uma notícia aí no dia 29, que pode acontecer alguma coisa no dia 29. E teve um caô, denúncia, urgente. Teve um caô lá com o nosso amigo o conselheiro Sérgio Frias lá, bateu boca lá com o presidente do conselho, aquele maluco lá que só fica falando abobrinha. Eu não presto atenção no que esse presidente do conselho fala, eu conheço cidadão, não vou falar nem o nome dele, não vou dar nem cartaz para esse maluco. Mas do Sérgio Frias eu dou cartaz, porque ele foi lá, bateu boca, vocês vão ver aí nos vídeos aí que mandaram já para mim, e eu vi também na Pela Vasco TV, ele chegou lá e brigou e meteu o pé com alguns conselheiros, né? O Gilberto Pinto, teve uma galera que meteu o pé, foi embora, tá? Mas aí tem aquela galera, né, que fica na internet, fica nos grupos, tá vendo? Os grandes advogados da SAF, tá vendo? Tudo votando sim, tá vendo? Tudo, aqueles que são contra a SAF, eu voto sim, tá vendo? Então é o que eu falo para você, torcedor do Vasco. Tá aí as confusões todas que está acontecendo no Cruzeiro, tá vendo? Tá aí de exemplo. Eu volto a repetir, tá vendo? Volto a repetir. Vocês têm que se informar o que é essa SAF do Vasco. A do Cruzeiro já tá aí. Tá todo mundo vendo que veio só para atrapalhar a vida do cruzeirense. Cara, coitado do cruzeirense, eu tô um pouco me lixando pro cruzeirense, né? Apesar que eles estão na mesma coisa que a gente. Mas eles acreditaram na SAF do Ronaldo e aí tomaram da tarraqueta, tá confusão. Aí teve um jornalista aí, famosíssimo, da Rede Globo, que fala da SAF, falou que um monte de coisa boa da SAF do do Cruzeiro, e aí agora tá falando, não, não é bem assim não, você vendo? E no Vasco, torcedor, vai ser a mesma coisa. No final, não, é que eu falei que vocês não entenderam, eu falei de outra forma, de outro modo. O importante é você estar informado do que é essa SAF. Então, é aquilo que eu falei, cara. Vocês têm que se conversar com outras pessoas, entendeu? Eu já consegui conversar eu tenho até falado, conversei com dois sócios estatutários que eram a favor da SAF, conversei com eles, eles entenderam o meu raciocínio e agora eles são contra a SAF. Então, eu fico feliz de já ter esclarecido dois sócios estatutários que eles agora são contra a SAF. Então, a gente tenta ajudar, esclarecer, entendeu? Mas tem gente que não quer ser esclarecida, que acredita. Então, tudo certo. A gente não está aqui para também, sabe, forçar a pessoa a acreditar numa coisa. Sabe? Tem uma galera que acredita na SAF e tem outra que não acredita. Então as notícias estão aí, vocês vão ver tudo aí sempre. Está sempre aparecendo alguma coisa. Agora foi aprovado lá no Estatuto, a SAF no Vasco. Tranquilão, tranquilão. Aí vai ter agora um julgamento dia 29, entendeu? Então tem uma expectativa, o nego fica até perguntando, mas por que eles estão correndo tanto? A gente não sabe, só que tá tudo acontecendo a toque de caixa, né? Então, vamos aguardar, tá aí a declaração do Carlos Brasil, de um time de operários aí pra Série B, entendeu? Um time qualificado, um time com salário... para a Série B, não tem nada de especulação, nada de jogador bombástico, é isso aí que essa gestão que entrou mentindo, tá, continua na mesma batida do samba, para você, torcedor, tá vendo? Prometeram contratações, não vai vir ninguém, vai vir um maluco aí que você vai lá na rodoviária buscar e tu vai pegar outro ali no Uber, tá vendo? Vai chegar de Uber, então é isso aí, não vai chegar ninguém de avião, não vai chegar ninguém nada de, tá vendo? Fica tranquilo, vocês não vão precisar ir no aeroporto, pelo menos isso vocês vão, tá? Vão na rodoviária, vão pegar no Uber, tá vendo? Vai pegar ali na estação do trem, então é isso aí. Então, torcedor do Vasco, fique ligado no que está acontecendo no Vasco, converse com as pessoas, tá tudo aí acontecendo, repito, tá tudo acontecendo aí para vocês verem aí o que está acontecendo, tá? Então siga o Fala Vascaino nas redes sociais, segue o jogo, tamo junto e presta muita atenção que eu vou falar para vocês. Isso aqui, ó, isso aqui continua sendo meu, continua sendo seu e continua sendo nosso. Ainda não são de vocês não, 777. Valeu? Segue o jogo, tamo junto. Nós estamos discutindo uma coisa Interromper a fase de debate, permaneçam como estão. No plenário físico, apenas o conselheiro Sérgio Frias. Estamos tendo a ausência de 8 conselheiros em plenário, estão se ausentando. Portanto, entendo que eles votam pela manutenção da sessão.